amigos! Oi, amigas, tudo bem? Hoje vou nascer a Geek aqui no Downtown, vestida de Rey de Star Wars. Vamos ver muitos personagens aqui. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreva no canal e aperta o sininho pra receber todas as notificações. Então, lá, vamos! Nossa próxima participante é a Gabriela. A Gabriela, ela veio de Rey aí do Star Wars. Sobe aqui no palco, Gabriela. Muito bem, salva de palmas. O palco é seu. Só
Claro, escreve aqui nos comentários, eu adorei. Então, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Tchau. E que a força esteja com você.